Let's get ready to rumble! Agora vai entrar de aqui. Tem que ser, mano. Tá... Ô, mano, assim, ó. A gente é um circo, tá ligado? Quando entra qualquer pessoa no circo, se torna bom, cara. Entendeu? Já era. Pô. Falou e disse. Foda. Boa. Fala, galerinha. Beleza? Champ Game na área. E hoje estamos aqui de Rainbow Six Siege. Só vamos. Só vamos. Lembrando que eu sou fã número 1 do Champ. Quem acha que é fã dele, tira o baixinho da chuva aí, que eu sou o número 1. Ah, não. É embaixo, hein? Lá embaixo. É, que bom. Só vamos, time. Ah, não é ruim. Ó, aqui é fácil de dominar, hein, Zé? Só tem estratégia. Linda. Quanto carrinho tinha? Meu carrinho maroto aqui, ó. Aí, ó, já era. Já era, filho. Deixa um só vamos. Agora. Só vamos, que a gente vai destruir tudo. Os caras tem que ir, cara. Só vamos. Tô de escudo, hein? E aí, Timão, já sabe, né? Claro, hein? Cuidado marotado. Já sabe o que faz. Cuidado marotado, hein? O drone não tinha pra, hein? Pessoal do meu canal, eles não são acostumados a ver vídeo colocação, então só pra avisar essa colocação. Ô Termite. Oi. Aqui, já matei ó. Um, hein? Olha aqui, tu. Ó. Vê com o pai. É. Desce aqui, aí ó, não filhote. Precisa Termite, não. Aqui não? Não. Olha aí, ó. Termite, vem aqui. Ah, mas. É Termite. Aqui ó, Termite, aí, beleza. Aí. Drone aí pra mim? Não. Eu vou pedir aqui atrás. Alguém drona? Se entrar com o cara, pode ser. Avistado, hein? Termite, desce aí. Calma aí. Ficou avistado. Já achei. Quebra aqui, Termite. Aonde? Como é que eu tô desolando? Beleza. Essa parede aqui. É tudo do outro lado. Vou tirar a foto dos caras e vou. Cadê, mozo? Olha lá. Tirei foto. Fica até deitado. Mano. Já é, filho. Deixa eu levar o refém. Não. Já é, peão. Cê é louco, é pouco pra nós, porra. O cara ficou cegão ali, o cara do canto, mano. Tirei foto dele. Valeu, fiz o kill. Obrigado, muito obrigado. Ah, não, beleza. Boa. Aí, ó, já pode meter o like no bagulho, hein, galera. Sem dó, aqui é só sucessagem. Vamos de armazém? Arsenal, vamos fazer arsenal. Vamos lá, mano. Refém. Tá bonito. Os caras gostam. Cê é louco, vocês estão matando mais do que a dengue, velho. Cê é louco, para com isso aí, gente. Pode não. A minha parte eu já vou fazer lá em cima, lá, hein? Então vai. Até pra parede aqui, ó. Não, tem que fechar lá em cima primeiro. Fecha os dois lugares lá em cima. Entrou nesse quarto aí e do... Só vai. É com nós. Tá bom. Deixa outra parte, hein? Já entrou um drone aí, ó. Cuidado pra não destruir a caixa. Ah, deixa aqui. Aqui em cima eu tô fechando, hein? Os dois. Os dois lugares, já era. Tem que fechar aqui, mano. É, precisa aqui atrás. Não vai dar merda. Não vai dar merda, porque ninguém fechou. Aí, boa.
Acabou o caô. Passa um pano aí que eu vou pegar o colete. Tá trouxinho, precisa trouxinho. Tá de brinks, hein? Quebrar a janela, hein? Então aqui, ó. Eita, mano. Pera aí, rapaziada. Ó, tão quebrando aonde? Ih, atrás de ti, mano. Cadê o deck? Eu perdi a mira aqui. Na onde? Quem morreu? O mano aqui. Cara, eita, mano. Meu Deus. Corre não, mozinho. Fica aí. Tô olhando aqui rapidão. É de onde estouraram. Cuidado aí, mozinho. Ele tá no outro quarto. Tá no corredor, quer dizer. Ó, mano. Tem o cara de escudo lá na escada. Marquei onde tem um lá. A câmera. Tem a marca de escudo. Ah, o de escudo não dá, mano. E tem outro no outro lado. Caiu aqui já era, filhote. Aff, mano. Quem foi que morreu aqui dentro? O Sérgio. Não foi eu, não. Aí tá o cara. Não, não. Boa. Mano, tem um. Tem um na escada. Você é louco, almozinho. Caralho, meu Deus. Mas cara, relaxa, parceiro. Aqui tá com Deus. Namorada na câmera, filho. Você é louco, mozinho. Mano, um mito, mundo, uma lenda, um deus. Você é louco, matou todo mundo. E não foi cagada, tá, Zé? Você é louco, matou todo mundo, tio. Ô, não, a Ike, mano, ela tá tentando me dar facada. Daí eu matei ela, daí veio aquele cara de escudo, eu matei ele de headshot, depois fui lá pro cantinho, matei os outros. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Você é louco. Pô, agora você se igualou a mim, né, mano? 4/0, você é louco. Fã, né? Fã, agora fã, né, cara? Deixa eu chegar lá. Tem que fazer as coisas que o ídolo faz, entendeu? É uma vez de cada, agora é a vez do Siege, depois é o Gui. Olha, eu mato dois e o Gui mata dois, hein? Fechou? Vem, monstro! Pode vir comigo, monstro! Dessa vez eu não vou matar ninguém, só pra deixar vocês matarem. Isso porque não fumaram ainda, imagina depois que fumar. Dessa vez eu não vou matar ninguém, só pra deixar vocês matarem, tá bom? Louco, tio! As palavras, mestre, as palavras, passa. Trata lá, lá. Suave. Eu não vi todos lá. Não vi ninguém, né? Chegou o Doc, o Hulk. O Doc. Tem Cap. Cap que tá lá embaixo é Doc. O resto não tá lá, não. O outro é o quê? O céu. Ah, tá, cara. Mano, ô Gui, tu ia levar três, mano, cadê os três? Pô, mano, eu já ia acabar, hein? Eu deixar tu dar uns kills aí. Puta, mano! Eu ia falar pra você, não pula! Mano. Mas você já tinha pulado. Tá, porra, ele tá na garagem ali. Ô, muita coisa de demônio, mano. Levei um. Ó, o Gui já levou um, quero ver nos outros dois, hein. Boa, chance. Desculpa aí, que você quer meu. Não, pera aí, cuzão. Ah, não. Chance. Ah, não. Ah, não. Eu já sabia que ele ia subir, mano. Levar também, pô. Não dá pra ativar o bagulho, mano. Tem multi. Faquinho. Tem que ser na faquinha. Que deu, cadê o carro? Só entra. Opa!
Tá ali no canto, ó. Meu aqui, filho. Patinho, patinho. Ei, filhote. Mata! Matou. Matei o Siege. Matou o Siege. Você tá na minha frente, se liga, olha lá, ó. Eu ia pegar na faca. Foi mal, mano. Só viu negativo lá. Corta no vídeo aí. O cara é foda, mano. Os caras querem matar todo mundo, mano. O chefe não perdeu nenhum aliado, né, mano? Pô, vamos pro armazém? Salve, vamos. Os caras já lêem a mente, velho. Vai ser 5-0? Nossa, que isso, hein? É ranqueada, né, mano? Que isso. Cê é louco, tio. É. Olha! 6-0, cê é louco, mano. Vou, isso, parar... É bichão mesmo. Vou parar de jogar isso aqui e vou voltar pro BF. Peguem colete. Não. Ah, dor de cabeça. Pô, alguém fecha o teto lá em cima, ó. Tem um lá em cima? Fecha lá. Deixa eu passar aqui. Ó. Meu Deus. Oxe, tá de brincadeira, aí. Hein? Pô, sacanagem. Lá acima da onde, mano? Você veio me trollar. Flashbang na frente dos drones, mano. Vai dar frente. Vai ficar fazendo flashbang e tirar onda. Ah. Nossa, mano. Não quero ficar aqui dentro, não. Nem eu. Também não vou ficar aqui, não. Tá maluco, cara. Eu quero ver que o cara fugir, cara. Ai, carai! Começou já, hein, rapaziada. Cuidado aí, mozinho. Não vai pra janela, não. Não vai pra janela, não. Tá maluco? Vou spotar um aqui. Spot. Ele tá perto do mozinho. Mozinho, é. Tô com medo agora. Tá na rua, no último andar, mano. Mozinho, sai daí, mozinho. Vai tomar um tiro, mozinho. Falei? Ah. Mano, quero ver na hora que esses caras começarem a cair aqui pra dentro, aqui, ó. Relaxa, tem um minuto e um minuto é nóis. Opa, caiu? Só desce, moleque. Onde? Cai lá pra tem baixo, lá. Ele desceu de paraquedas. Deixa eu ver. Acho que não tem mais. Eu vou lá na casa dele. Pegar ele. Ah, o cara meteu a cara aqui, filho. Tomou algum tiro. Tomou um balaço. Boa, morri! Ué, fica fazendo Gration? Ah, bug, vacilão. Tá fica aí, mano. Eles vão ter que entrar, Zé. É uma hora ou outra. Ele tá na onde? Ele tá na rua, em cima do pilar. Mais lá. Um! E agora só. Oi. E aí, refém, não. Deixa eu dar um tiro na tua cara. Bi, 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 li, li. E aí, Sérgio, suave aí? Suave aí. Tô deitadão aqui, mano. De boa. Vou colocar minhas pernas aqui. De boas. Dando uma sarradinha pro lado, sarradinha pro outro. Sarra, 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 sarra. Será que tá na dor? Nossa, dá um tiro na tua nuca. Sarra, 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 dor. Sarra, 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 dor. Sarra, sarra. Opa, parou de sarrar. Eu tava explicando que você tá com a perna. Sarradinha. Eu vou jogar mais uma, porque essa foi muito fácil, mano. Ah, Gui, tem que fazer mais uma, hein, Gui. O Champs nossa. Pediu, mano. O Champs pediu. Só mais uma e a gente penaliza. Encerra. Ah, não. Ah, não. Champs deu. Champs deu. Só mais uma e já era. E aí, galera, quer deixar um salve aí pra mãe e pro papagaio? Essa é a hora. Salve. Aí, nossa, caralho, ouro 1, hein. Rapaziada, vou sair aqui. Terminar o vídeo. Valeu, galera. Deixa o seu like favorito, like, é nóis. Like. Fui!